Oye, solo tengo que decir una cosa, que estoy tremendamente orgulloso de mis jugadores, tremendamente orgulloso de nuestro club, de nuestro club, de nuestros adeptos y poco más tengo que decir. No voy a hablar mucho más. Estoy tremendamente orgulloso de nuestro equipo, de nuestros jugadores, de nuestros adeptos y poco más voy a decir. Puedo repetir lo que aconteció, me ha producido orgullo. Carácter que han mostrado los jugadores. O meu comentário é sempre empolgado de maneira incrível na imprensa. Prefiro não comentar. Já disse que as expulsões e aquilo que eu vejo do banco, não dá para ter uma opinião neste momento, até porque não as vi ainda em pormenor. Fomos uma equipa que tentou por fora, por dentro, jogo interior, jogo exterior, cruzamentos. Só que tivemos pela frente um grande guarda-redes, que fez uma exibição fantástica. E onde fomos ineficazes naquilo que foi a finalização. Penso que foi isso. Agora, hoje, se o Elton não tivesse inspirado, penso que poderia acontecer uma vitória histórica do Braga. Mas isso é se.